Fala aí galera, tá falando aqui com vocês, João. Hoje trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje eu vou trazer aqui um vídeo novo, ó. Esse jogo aqui o nome desse jogo é Motovlog. Hoje eu vou andar bastante pela cidade com aquela motoca ali atrás, ó. Vocês estão vendo ali, ó. O tamanho do monstro, ó. E gente, antes de começar esse vídeo, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Então bora lá, eu vou entrar aqui na moto já. Ai meu Deus, eu vou trocar de câmera. Aqui ó, pronto, aqui ficou melhor. Como é que a gente entra? Ó, gente, eu sou bem novo nesse jogo. Não me culpem aí. Como é que eu entro? Sério, gente, como é que eu entro na moto? Eu sou muito doido. Acho que tem que apertar aqui, ó. Peraí. Como que entra na moto, velho? Pelo amor de Deus. Olha aqui. Isso. Bora. Entrei no bichão. Agora tem que abrir o portão. Será que tem como atravessar? Ah, não tem como, peraí. Como é que abre o portão? Como é que a gente vai sair daqui? Porque o portão tá fechado. Espera. Eu vou colocar o capacete. Tem como colocar? Não tem como. Sacanagem. Pera aí, gente, ó. Ah, agora não dá. Como que abre aqui o portão? Acho que tem que vir aqui, ó. Pronto, agora vai. Vamos lá, gente. Fechei. Nossa, eu tô bugado. Gente, eu tô bugado. Pera aí, gente, eu vou fazer um negócio aqui, ó. Nossa, velho, eu tô muito bugado. Meu Deus, gente, como é que eu vou sair daqui? Abre o portão. Aí, agora sim. Agora dá pra ir. Bora, gente, ó. Pera, deixa eu parar um pouquinho a moto. Isso, ó. Bora. Gente, eu sou muito novo nesse jogo. Não sei como que faz aqui, ó. Só pra cá mesmo. Tá muito louca. Não. Pera, gente, não. Pera, gente, eu vou parar a moto bem aqui, rapidão. Tem tela aqui que é meio ruim, né? Vou parar a moto aqui nessa pracinha. Ó, vou parar aqui mesmo. Agora bora sair aqui. Deixa eu ver o negócio. Deixa eu ver o mapa. Onde a gente pode ir, gente? Vamos na loja de roupa. Vamos na loja de roupa, beleza. Vamos lá, é bem melhor, gente, porque eu preciso de uma roupinha. Olha minha roupa, velho. Vamos lá. Não, tem que virar. Bora. Bam. Nossa, velho, eu gostei bastante desse jogo. Muito louco. Eu vou ficar em primeira pessoa porque eu acho melhor. Isso, bora. Vambora, gente. A gente tá quase chegando. Acho que é só virar aqui nessa esquina aqui, ó. Ai, cara, eu vou bater. Aqui, cheguei. Ó. Parar aqui. Vamos lá. Comprar umas roupinhas para nós. Entrar. Oh my god, que top, ó. Sabia que era assim não, hein? Deixa eu ver. Tem mais? Não tem mais. Ó. Nossa, muito louco. Acho que eu vou ficar desse jeito. Eu vou ficar daquele jeito. Vou ficar desse jeito aqui, ó. Desse jeito tá bom demais. Beleza, ó. Top demais. Esse tipo o iFood. iFood, aquele entregador do iFood. Vou entrar na nossa motoquinha. Nosso veículo. Bora. Dá ré aqui. Colocar em primeira pessoa. Agora onde que a gente vai? Porque a gente já colocou a roupita. Agora vamos na... O que é aqui? Eu quero saber o que é aqui. O que é aqui, gente? Quero saber o que é lá na frente. Vamos lá.
Olha lá que esse monstro aqui é muito bom. Bora, bora. Ó o ronco. Ai, mano. Aqui, ó. O que é aqui? Queria saber o que é aqui. O que é aqui, velho? Autoescola. Ah, autoescola. Deixa eu ver. Como é que é? Será que eu vou precisar? Acho que não preciso não. Já tá bom mesmo. Vambora. Ó, piradinha, gente. Ó, ó, ó. Tudo top. Ah, meu Deus do céu. Ó, gente, olha aqui pra vocês, ó. Uma empinadinha que eu vou dar, ó. Fica só vendo. Se liga, se liga. Não, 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 não. Oh, oh, oh. Tudo top. Vocês viram, né, ó. Top de li. Agora eu vou assim mesmo que é melhor. Vou virar aqui, ó. O que é aqui? Aqui é a roupa também. Bora, bora, bora. Ó, ó. Muito top esse jogo, gente, ó. Ó, gente, o nome desse jogo é Motovlog. Eu já falei pra vocês, né? No começo do vídeo. Ai, caramba. Nossa. Meu Deus, eu bati ele na quina. Mano, eu saí voando. Não sei como é que eu não caí da moto. Vou virar aqui, ó. Eu vou entrar aqui nessa calçada, porque não tem ninguém aqui, ó. Ó, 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 ó. Pra cá. Não, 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 não. Agora eu quero saber onde que tá minha casa. Quer saber onde tá minha casa? Cadê minha casa? Oficina. Vamos na... acho que a gente pode ir. Vamos no banco. Quero ver. Eita, meu Deus. Bora. Logo aqui na frente. Deixa eu filmar cá. Bora lá, gente. Vamos entrar aqui na nossa motocona aqui, ó. Belezura. Aqui no banco não tem como entrar, gente. Infelizmente. Bora lá, bora, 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 bora. Vai pra cá. Onde que a gente vai agora? Eu quero voltar pra minha casa. Isso mesmo. Onde fica a minha casa, velho? Cadê nossa casa aqui? Não tô conseguindo achar. Casinha, cadê nossa casa? Nossa, gente, eu não... acho que é aqui, ó. É aqui mesmo. Já tenho que virar. A volta aqui mesmo. É só seguir reto, beleza. Segue reto, ó. Puta. Nossa, gente, não é não. Eu não sei onde fica minha casa mais não, hein. Será que é só virar aqui? Ah, é aqui mesmo, ó. É nesse portão aqui. Eu acho. Deixa eu parar aqui. Sair. Eu acho que é aqui. É aqui mesmo. Caraca, não é não. Poxa, essa casa aqui é diferente do que a outra. É bem diferente do que a outra, gente. Eu tô falando pra vocês. É bem diferente. Ah, então todas as casas é nossa, véi. Caraca, todas as casas é nossa, gente. Gente, essa casa não é minha, véi. Não, todas as casas praticamente é minha. Eu não sei não, velho. Porque, pelo amor de Deus. Eu já nasci lá no lugar, velho. Será que tem como se morrer aqui nesse jogo? Queria saber uma coisa. Onde é minha casa, velho? Olha aqui, não tem como nem saber. Por quê? Mano do céu, velho. Não tem como saber mesmo. Será que é ali ou aqui, velho? Porque, meu Deus, não tô achando. Meu Deus.
que velho? Acho que esse aqui é negócio de dança. Vamos aqui no negócio de dança. Bora, bora, bora. Ih, isso aqui vai ser uma longa viagem. Bora, bora, bora. Bora, que a gente tem que chegar lá. Caraca, vou dar empinadinha de novo. Eita, velho, quase que eu bato. Ah, tem que virar aqui, ó. Bora, bora, bora. Bora, bora, bora. Tá aqui pertinho. Caraca, esse negócio de dança que é da hora, hein? Vou parar aqui. Deixar a moto aqui, beleza. Marca que ninguém pegue. Mas aqui não tem ninguém mesmo, beleza. Ó. Será que tem como entrar? Tem como entrar? Mas, gente, eu não tenho como entrar. Eu quero chamar o advogado pra mim entrar aí dentro. Abre, caramba. Não abre. Caraca, tem como ficar dançando. Abre isso aqui. Ah, gente, já sei. Acho que é aquele negócio lá de capacete. Cadê? Aqui, ó, esse aqui. Eu quero ir lá pra comprar capacete. Eu vou comprar lá agora, porque eu preciso de um capacete. Bora, bora, bora. Isso, entra na moto. Bora. Entra na moto. A gente bora lá, porque, meu Deus, lá a gente fica com o capacete. Ó. Segue reta. Beleza? Nós estamos chegando aqui já. Aqui, ó. Caramba, chegamos. Caraca, os capacete, eu vou comprar esse aqui. Ih, gente, vai ter que assistir vídeo pra mim conseguir. Ih, vamos assistir vídeo, né? Quando terminar o vídeo eu volto com vocês. Caraca, gente, agora tem como customizar. Nossa, tem como customizar mesmo. Caramba, aqui ó, já comprei o negócio. Eu vou deixar de vermelho mesmo, pra ficar mais legal. Deixar de vermelho que é muito melhor. Tem como deixar de brilho. Deixar assim, metálico. Beleza. Aqui, voltar. Vamos voltar. Certeza. Voltar. Aê, tô com capacete. Eu tirei o capacete, como assim? Isso, com o capacete agora. Agora sim, ó. Agora sim, estamos pronto. Já. Dá reta agora. Soltar o banco. Agora só vou ficar andando por aqui. Se segura. Agora eu vou virar aqui. Por aqui, ó. Não passei por aqui não, hein. Aquilo na empinadinha, hein. Eita, meu Deus do céu, eu vou morrer. Caramba. Caramba, eu não sei o que eu tô fazendo. Caramba, vira. Gente, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui de empinando a moto pra lá e pra cá. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Falou, eu fui. Tchau, galerinha. E finalmente eu consegui matar o personagem. Falou, gente. Até o próximo vídeo.